You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, going around, going around every party in LA. Cause you knew that I knew that I knew that I'd be at one. Oh. I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you, what you expect. But you're not coming home with me tonight. You just want attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention, I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Oh. You been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. Baby, now that we're, now that we're, now that we're right here standing face to face, you already know, already know, already know that you won.
of a feather, you and me. We change the weather. Yeah, I'm feeling heat in December when you found me. I've been dancing on top of cars and stumbling out of bars. I follow you through the dark, can't get enough. You're the medicine and the pain, the tattoo inside my brain. And baby, you know it's obvious. I'm a sucker for you. Say the word and I'll go anywhere blindly. I'm a sucker for you. For you, yeah. Don't complicate it, yeah. 'Cause I know you and you know everything about me. I can't remember all of the nights I don't remember when you're around me. I've been dancing on top of cars and stumbling out of bars. I follow you through the dark, can't get enough. You're the medicine and the pain, the tattoo inside my brain. I'm a sucker for you. Say the word and I'll go anywhere blindly. I'm a sucker for you. Yeah. Any road you take, you know that you'll find me. I'm a sucker for all. Menina de sorriso largo, de gargalhada gostosa, carinhosa e tímida em alguns momentos. Parceira de dia a dia da mamãe, a filhinha do papai, a maninha do Adriel e da Mariana. Consegue ser forte e doce ao mesmo tempo, numa mistura de adjetivos bem próprios da adolescência, mas que, na verdade, é próprio dela. Ela é assim, desse jeito, o tempo todo. Preocupada e cuidadosa com a família e amigos quando é preciso. Amiga de quem tiver o privilégio de aceitar e usufruir de sua amizade. Estudiosa, comprometida e decidida com o que deseja para o seu futuro. Por essa mistura perfeita, ela é merecedora dessa noite. Com vocês, Beatriz! I'm all aglow, and now I know. Agora eu vou ler algumas mensagens que seus amigos mandaram para você. Cadê o Cauã? O que falar de você? Depois de muitas brigas, hoje em dia não sei viver sem você. Nossa amizade é maior que tudo. Te agradeço por cada risada, cada conselho, cada saída, mesmo sendo as mais malucas. Admiro muito a menina que você está se tornando. Que essa nova etapa de sua vida seja repleta de felicidade e que nunca perca essa alegria e essa essência dentro de você, que contagia qualquer pessoa. Eu te amo muito, amiga. Ou melhor, irmã. Até porque te aturar não é fácil, né? Que muitas bênçãos caiam em sua vida. Sempre conte comigo. Mesmo que estejamos distantes, nossas almas sempre vão estar ligadas. Te amo. Tudo começou em 2022 e nós não imaginávamos que seríamos amigas. Quando eu a vi na minha sala, uma menina debochada e reclamando de tudo, logo falei: que menina chata!
mas você chegou de mansinho e me mostrou o significado de uma amizade intensa e ao mesmo tempo leve. Nos meus melhores momentos, você esteve ao meu lado. Nos piores, você me abraçou e falou que tudo ia ficar bem. Nossa conexão é incrível. Fico impressionada como nós duas nos entendemos só pelo olhar. E você me conhece como ninguém. Te definir em um texto é muito difícil, porque você é um turbilhão de emoções. Com a Bia, é tudo ou nada. Ela é uma menina carinhosa, quando ela quer. Uma menina de personalidade forte. Com ela, é tudo uma loucura. É uma menina muito alto astral. Enfim, amiga, obrigada pelos puxões de cabelo, pelas crises de riso, obrigada pelas brigas que não duram nem 10 minutos. Obrigada também por você me dar uma segunda mãe, a tia Érica. E também não posso esquecer da Bel e da minha irmã Mariana. Eu sempre falo que faria de tudo por você e te protegeria de tudo. E vai ser sempre assim. Eu te amo muito e que esse novo ciclo na sua vida seja repleto de alegria e bênçãos. Biazinha, minha Bia maluca, finalmente está completando seus 15 anos de vida. Começamos a nos falar de repente, após o fundamental, e sem querer se mantém até os dias de hoje. Sou grata por todos os momentos, risadas e fofocas juntas. Espero compartilhar ainda mais ao seu lado. Espero que com o tempo eu continue sendo sua cúmplice em sua jornada. E sempre te ajudarei no que for necessário, principalmente quando for para te dar bronca sobre alguma coisa. Seja luz, seja feliz e nunca se esqueça de ser você mesma. Eu amo você, doidinha. Filha, essa festa a mamãe fez para você com todo o amor do mundo. Espero que esse dia tão especial que é seus 15 anos, filha, traga a sua memória. Que minha vida inteira, Beatriz, eu sempre sonhei por você. Desde quando eu era pequenininha, o desejo do meu coração era ter uma filha chamada Beatriz. E assim Deus me deu você de presente. Beatriz é um presente de Deus. E você é meu presente, filha. E todas as vezes que fraca fui, filha, o meu melhor eu dei por você. Cada suor meu, cada vitória minha, cada esforço meu maior, filha, com certeza, foi para te dar o melhor. Mamãe te ama muito e deseja que você seja muito feliz. E saiba que você pode sempre contar comigo. Te amo. E agora, mensagens da Bia para algumas pessoas. Essa ela escreveu para todos os convidados. 15 anos, um sonho de pouco tempo atrás de menina. Parecia ser tão distante, enfim chegou o grande dia da festa, que foi cheia de surpresas e emoções, confusões à parte, mas mesmo assim perfeita. Jamais vou esquecer do que a minha família e meus amigos fizeram e fazem por mim. Meu sonho se tornou realidade. Devo isso a muitas pessoas, pessoas queridas que eu amo muito, que por mais que tenhamos desavenças, eu nunca deixei de amá-las. Esse dia nunca vai sair da minha memória. Algumas pessoas importantes não puderam comparecer a esse grande momento. Mesmo assim, elas estiveram no meu pensamento. Agradeço muito aos meus amigos que estão sempre comigo, me ajudando a vencer a batalha do dia a dia. A minha família, por aturar as minhas maluquices, por estarem ao meu lado em todos os momentos. Sei que, com o passar dos anos, algumas coisas serão esquecidas. Sei que perderei o contato com algumas pessoas, mas quero que sempre se lembre que eu amo todos vocês. E se eu não tivesse vocês, eu não seria nada. Essa é uma mensagem da Beatriz para todos os convidados. Laura, quem diria que duas pessoas que começaram brigando horrores poderiam ter uma amizade tão verdadeira? Você foi uma das melhores surpresas que a vida me trouxe e agradeço todos os dias por tê-la conhecido. Sua amizade é uma das maiores bênçãos da minha vida. Nem posso imaginar o que seria de mim sem seus conselhos e puxões de orelha. Você, para mim, é muito mais que uma melhor amiga. Você se tornou parte de mim, parte de quem eu sou e não dá para continuar sem você. Nossas conversas são as melhores, a forma como nós somos. Você não tem ideia do quanto eu fico sorrindo à toa só de pensar nas nossas conversas fofas. Você é literalmente tudo para mim.
Quase todo dia eu mando um texto chorando para você, falando que eu te amo. Você sabe que eu sou muito dramática. Eu só quero que você saiba que foi a melhor coisa que me aconteceu e que todos os dias eu agradeço a Deus por tê-la comigo, como minha melhor amiga, como minha irmã, como a pessoa que eu discuto, mas depois de segundos já amo novamente. Obrigado por ser quem é e por me dar broncas e por me amar sempre. Te amo. Cauã, o que falar de você? Nossa amizade aconteceu da maneira mais inesperada possível. Nós dois éramos tipo cão e gato. Nosso santo nunca bateu, mas depois de um tempo, vi o quanto você é especial na minha vida. Você me ensinou o que é ter um melhor amigo. Me ensinou um amor puro e saudável, uma amizade sincera e leve. Ao mesmo tempo, definir nossa amizade é muito relativo, até porque nós dois vivemos um turbilhão de coisas ao mesmo tempo. Tê-lo em minha vida é sinônimo de gratidão, o melhor amigo que poderia existir. A pessoa mais verdadeira que me diz que estou quando estou errada. Me bate, me xinga, mas que mesmo sem dizer, sei que me ama. Mesmo ele tendo todos os defeitos que tem, eu não conseguiria viver sem sua presença, sem seus conselhos e sua ajuda. Você, com toda certeza, foi uma das melhores coisas que me aconteceram. Obrigado por estar comigo nos meus melhores e piores momentos. Eu te amo muito, irmão. Querida amiga, quando olho para trás, vejo todos os momentos incríveis que compartilhamos e percebo como você é essencial na minha vida. Sua presença traz alegria, conforto e risadas para os meus dias. Agradeço por estar ao meu lado nos bons e maus momentos, sempre com seu apoio incondicional. Sua amizade é um tesouro que guardo com carinho no meu coração. Que sorte a minha ter uma amiga tão especial como você. Que nossa amizade continue crescendo e se fortalecendo a cada dia. Saiba que estarei sempre aqui para você, assim como você esteve para mim. Obrigada por ser a melhor amiga que alguém poderia desejar. Uma das melhores amizades que eu tenho desde pequena e que sempre está me ajudando e apoiando. Obrigada pelos puxões de orelha e pelo carinho. Te amo. Tias, quero agradecer a cada uma de vocês por sempre estarem ao meu lado e também por estarem comigo desde pequena, cuidando de mim e dando todo o suporte e apoio necessário. Sem a ajuda de vocês, eu não seria quem sou hoje. Quero agradecer a cada uma de vocês por sempre estarem comigo também, cuidando de mim e me dando todo o suporte e apoio. Sem a ajuda de vocês, eu não seria o que sou hoje. Amo todas vocês. Tios, quero agradecer a todos vocês. Obrigada por sempre estarem ao meu lado e por sempre tirarem o sorriso do meu rosto quando estou triste. Queridas madrinhas, a presença de vocês em minha vida é um presente que valorizo imensamente. O carinho, a sabedoria e o apoio que vocês me oferecem são inestimáveis. Em cada momento importante, suas presenças trouxeram luz e amor, tornando tudo mais especial. Agradeço por serem parte fundamental da minha jornada e por compartilharem comigo alegrias e desafios. A dedicação e o amor são exemplos que me inspiram todos os dias. Que nossa relação siga sendo abençoada com cumplicidade e afeto. Obrigada por serem madrinhas maravilhosas. Que nossa ligação continue sendo fortalecida pela amizade e pelo amor que nos une. Obrigada por tudo. Amo vocês. Queridos irmãos, é uma bênção poder compartilhar a vida ao lado de vocês. Em cada passo, em cada desafio, sei que posso contar com o apoio e o carinho de vocês. Nossa cumplicidade e amor são tesouros que guardo no coração.
Agradeço por cada memória compartilhada, por cada sorriso e por cada abraço que me fortalece. Vocês são mais do que irmãos, são amigos e companheiros de jornada. Que possamos continuar trilhando o caminho da vida juntos, enfrentando obstáculos e celebrando conquistas lado a lado. Meu amor por vocês é eterno e minha gratidão é infinita. Obrigada por serem os melhores irmãos que alguém poderia ter. Amo vocês. Mãe, pai, hoje eu quero agradecer a vocês dois. Não só por esse dia incrível que ficará para sempre guardado na minha memória, mas também por absolutamente tudo que vocês fizeram e fazem por mim. Obrigada por planejarem esse sonho junto comigo. Eu amo demais vocês. A minha maior homenageada hoje não podia ser outra pessoa além da minha mãe. Ela que me carregou por 9 meses, que me ensinou tantas coisas, que celebrou cada vitória e cada conquista ao meu lado. Ela que comemorou cada aniversário comigo e sempre fez de tudo para me ver feliz. Mãe, eu sei dos seus sacrifícios e sei o quanto lutou para me dar a melhor festa de 15 anos possível. E eu te agradeço, mãe, pelo exemplo de garra e amor tão lindo que me dá todos os dias. Nada disso seria possível sem você. Obrigada por tudo. Você realizou o nosso sonho. Te amo até o infinito. E agora um momento especial, que a Mariana vai entregar o sapato para a Beatriz. Love to.
palmas, pessoal! Yeah.
encerrar o desafio. Vou cantar um samba pra você dançar. Esse swing provoca arrepio. Pegue o cavaco, show vai começar. Se você aceitar o desafio, eu vou cantar um samba pra você dançar. Esse swing provoca arrepio. Pegue o cavaco, show vai começar. Vou pedir pra você vibrar, vibrar, vibrar. Vou pedir pra você mandar meu cavaco chorar. Já foi, tá feito. Esse som é pra dominar teu pensamento. Tem que eu vou te hipnotizar no meu talento. Para de quatro jogas, já vi cabelo, a mão no joelho, agora para. Sensualiza, bota a mão no cabelo, mão no joelho, fica de quatro jogas, joga, joga, vai, bota a mão no cabelo, mão no joelho, agora para. Couro com couro, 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 com couro. Chegou a hora, hein? Vamos lá, que hoje é dia, hein? Homem, meio duas horas, elas sobem a rua da mina já querendo puto. Com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô, com a tropa do robô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu tá na teta de abate, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô, da tropa do robô. Tanto sento, sento, eu sento rebolando, rebolando. Faz a jogadinha, mordendo a boquinha.
interessada em saber o gosto do seu beijo. Na movimentação, a novinha tem o dom. Lancei essa pras panchas rosa, faz a jogadinha, mordendo a boquinha pros cria. Lancei essa pras faixa preta, faz a jogadinha, mordendo a boquinha pros cria. Na movimentação, a novinha tem o dom. Faz a jogadinha, mordendo a boquinha. Vem, vou te pegar bolado. Não ligo. Tu quer deixar no sigilo? Eu deixo. Quer vir pra minha base? Eu quero. Então entra na nave. Ai, para. Oh, arranhou minhas costas quando eu passei com a minha tropa. Desce no suporte no bolso com várias notas. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho. Ai, preto. Olha pra mim. Ai, preto. Fala meu nome. Ai, preto. Joga pro homem. Ai, preto. Maciçado, trajado, lá no peito que elas gostam. Sabe que a trava maceta bem. O estralha que tá na moda. Provou uma vez, agora quer o tempo inteiro. Fala pra mim. Ai, preto. Sussurra baixinho. Ai, preto. Gere pra mim. Ai, preto. Fala baixinho. Ai, preto. Vem, vou te pegar bolado. Não ligo. Tu quer deixar no sigilo? Eu deixo. Quer vir pra minha base? Eu quero. Então entra na nave. Ai, para. Oh, arranhou minhas costas quando eu passei com a minha tropa. Desce no suporte no bolso com várias notas. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho. Ai, preto. Olha pra mim. Ai, preto. Fala meu nome. Ai, preto. Joga pro homem. Ai, preto. Maciçado, trajado, lá no peito que elas gostam. Sabe que a trava maceta bem. O estralha que tá na moda. Provou uma vez, agora quer o tempo inteiro. Fala pra mim. Ai, preto. Sussurra baixinho. Ai, preto. Gere pra mim. Ai, preto. Fala baixinho. Ai, preto. Poder que manda. Olha como é que você me deixou. Tô morando na rua por causa do que você falou. Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Bertana, que caiu no vidro da minha dona. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Bertana, que caiu no vidro da minha dona. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. A culpa é tua, olha como é que você me deixou. Tô morando na rua, por causa do que você falou. Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Betana, caiu no vidro da Betana. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. Ó, você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Betana, caiu no vidro da Betana. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. Ó, ó, ó. Olha como é que você me deixou. Tô morando na rua por causa do que você falou. Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Bertana, que caiu no vidro da minha dona. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Bertana, que caiu no vidro da minha dona. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. A culpa é tua. Olha como é que você me deixou. Tô morando na rua por causa do que você falou. Você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Betana, caiu no vidro da Betana. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. Ó, você falou pra fulana, a fulana falou pra ciclana, a ciclana contou pra Betana, caiu no vidro da Betana. Agora tô sem carro, sem casa e sem grana. Ó, ó, ó. Diz que o coração.
só gelada e que nunca emocionou. Mas todos que ela senta, essa mina apaixonou. Quer dar golpe em bandido, logo eu experiente. Em menos de 2 semanas ela se iludiu com a gente. Ela se iludiu com a gente. Sentadona, sentadona, sentadona. Fala que é sem sentimento, mas quando cê tá apaixona, sentadona, sentadona, sentadona. Fala que é sem sentimento, mas quando cê tá apaixona, sentadona, sentadona, sentadona. Fala que é sem sentimento, mas quando cê tá apaixona. Tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga. Diz que o coração é gelado e que nunca emocionou. Mas todos que ela senta, essa mina apaixonou. Quer dar golpe em bandido, logo eu experiente. Em menos de 2 semanas ela se iludiu com a gente. Ela se iludiu com a gente. Sentadona, sentadona, sentadona. Fala que é sem sentimento, mas quando cê tá apaixona, sentadona, sentadona, sentadona. Fala que é sem sentimento, mas quando cê tá apaixona, sentadona, sentadona, sentadona. Fala que é sem sentimento, mas quando cê tá apaixona. Tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ela tá movimentando, jogando a peteca pra cima pra baixo. Ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga, ai, caliga. Toda vez que você vem em mim, incender no movimento, mantém cavalgando de quatro. Toma tapa na raba, de ladinho só botar dessa cara de safada. Que tac, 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 tão empina. Ah, rebola pra mim, novinha. Então empina, rebola pra mim, vai de ladinho. Então empina. Ah, rebola pra mim, novinha. Então empina. Rebola pra mim, vai de ladinho. Desce de quatrão, faz um movimento que é bom, que é bom. Desce de quatrão, faz um movimento que é bom, que é bom. Coisa linda, bebê, hoje é eu e você. Vem mulher sentando bem, vem com a tropa do mantém. Vou chamar na ondinha do... Sacanagem hoje tem, não tem jeito, nós é o trem. Então empina, ah, rebola pra mim, novinha. Então empina, ah, rebola pra mim, vai de ladinho. Parará. Morro do sapo, centro, morro do sapo. Morro do sapo, centro, morro do sapo. Hoje eu quero perereca no morro do sapo. Hoje eu quero perereca no morro do sapo. Raspadinha, limpinha, limpinha, limpinha. Raspadinha, limpinha, limpinha, limpinha. Raspadinha, limpinha, limpinha, limpinha. Raspadinha, limpinha, limpinha, limpinha. Kifu, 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 kifu. Raspadinha, limpinha,
vem pro morro do sapo. Raspadinha, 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 vem, vem pro morro do sapo. Raspadinha, limpinha, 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 raspadinha, limpinha, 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 raspadinha, limpinha, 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 morro do sapo. Vem pro morro do sapo, morro do sapo, vem pro morro do sapo. Hoje eu quero perereca no morro do sapo. Hoje eu quero perereca no morro do sapo. Raspadinha, limpinha, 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 raspadinha, limpinha, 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 raspadinha, limpinha, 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 raspadinha, limpinha, limpinha, limpinha. Não se esconde. Vapo, cavucada em você é vapo. Vem, vem. Vamos nessa, bebê. Não se esconde. Não se esconde. Vapo, vapo. Cavucada em você é vapo. Cavucada em você, DJ do baile. Que porra é essa? Aqui na favela tu és estourado de DJ do baile. Que porra é essa? Aqui na favela tu és estourado de Marcação. Não se esconde. Não se esconde. Vapo. Cavucada em você é vapo. Vem, vem. Vamos nessa, bebê. Não se esconde. Não se esconde. Vapo. Cavucada em você é vapo. Cavucada em você, DJ do baile. Que porra é essa? Aqui na favela tu és estourado de DJ do baile. Que porra é essa? Aqui na favela tu és estourado de Posturado, bigode fino, só paga pra de 200. Posturado, bigode fino, só paga pra de 200. Quando ele pega, puxa meu cabelo, dá tapa na bunda e joga lá dentro. Bota 10 pra você. Cabelinho meu marrento, esse é meu marrento. Cabelinho meu marrento, esse é meu marrento. Cabelinho meu marrento, esse é meu marrento. Eu vou ficar de pato. Joga em cima da, vem pra escolinha do cabelinho. Piquezinho da tropa do Little Ré. Bota 10 pra você, menina. Bota 10 pra você, que sacou na picate, criar que tá aí. Bota 10 pra você, menina. Bota 10 pra você, menina. Bota 10 pra você, que sacou na picate, criar que tá aí. Esse é meu marrento. Cabelinho meu marrento. Esse é meu marrento. Cabelinho meu marrento. Esse é meu marrento. Eu vou ficar de pato. Eu vou ficar de pato. Cabelinho meu marrento. Esse é meu marrento. Cabelinho meu marrento. Esse é meu marrento. Joga em cima da. Vem pra escolinha do cabelinho. Joga em cima da. Vem pra escolinha do cabelinho. Piquezinho da tropa do Little Ré. Você, menina, bota 10 pra você que sacou na picate, criar que tá aí. Bota 10 pra você, menina. Bota 10 pra você, menina. Bota 10 pra você que sacou na picate, criar que tá aí. Especialmente pra todas elas, 10 e 20. Só pra ver elas descer.
no chão na via, na via, na via, na via no chão na via, na via, na via, na via no chão na via, na via, na via, na via no chão na via, na via, na via. Joga a bunda pra trás, pra trás. Pedro Sampaio, vai!